dois, pega o passo. Vai, vai. Um, dois, três. Já! Calma, levanta. Tá ligado? Agora vai, ó. Agora você vai fazer. Mais rápido, muito. De novo, fica mais solto e vem mais rápido, porque eu vou fazer o barulho. Tchau! Vamos. Agora valeu. Mais solto, vai bem. Agora é solto. Some, tudo some. Tchau! Mais rápido. Revira as costas. Isso, eu podia ter tocado no chão. Tchau! Tchau!